Com um desempenho abaixo da média em jogos da Vila Belmiro, o Santos tem lidado com críticas à equipe, ao técnico Dorival Júnior, mas dentro do elenco, as cornetas não parecem estar incomodando, não. Veja na reportagem da nossa querida Marina Panizza. Depois da derrota dentro de casa contra o Cruzeiro, o técnico Dorival Júnior começou a ser questionado no comando santista. Nada que preocupe o elenco. A gente tem muita confiança no Dorival, é o cara que deu uma resgatada aqui na ofensividade, no brilho dos torcedores de ver o Santos jogar, né, há algum tempo atrás quando ele chegou. Eu acho que o Brasil é isso aí, não vai mudar. É, os treinadores, eles estão sempre com o cargo ali na... Qualquer momento pode ser demitido, todos. Inclusive o Carille aí, ele está não sei quantos jogos sem perder. Se ele perder o clássico e perder a próxima seguida, ele já está ameaçado também. Em 15º na tabela, o Santos não teve um bom início de Campeonato Brasileiro. Em 3 partidas, foram 2 derrotas e 1 vitória. Também não venceu nenhum clássico em 2017. Portanto, uma vitória no sábado contra o Corinthians pode animar torcida e elenco. Mas em termos de preparação não muda nada, o que muda é que a gente sabe que precisa melhorar. É, como você falou, vamos enfrentar uma equipe que vem a 16 jogos, né, sem perder. E a gente espera que a gente consiga quebrar essa sequência deles. Lateral Vitor Ferraz reconhece a qualidade dos jogadores que estarão do outro lado, especialmente aqueles que enfrentará diretamente. Jadson, o Romero, que aí sim vira mais o meu confronto, né, porque hoje a gente se confronta mais com o ponta. Mas independente de quem cair ali, a gente sabe da dificuldade. Um desfalque confirmado para a partida é o meia Lucas Lima. O camisa 10 ainda se recupera de lesão muscular na coxa esquerda e deve voltar apenas para o clássico contra o Palmeiras no dia 14. O Lucas faz muita falta, né? Ele faz muita falta não só para a parte ofensiva, mas como para a gente ali na lateral também, né? Porque a gente joga junto há muito tempo e ele costuma fazer, principalmente comigo ali, ele costuma me fazer jogar bastante, né? A gente tem um entrosamento já de muito tempo. Mas, independente disso, já jogamos muitas vezes sem o Lucas Lima. A falta que ele faz faria para qualquer time. Mas eu tenho certeza que não sei quem vai ser o escolhido para esse jogo. Não sei qual vai ser a estratégia ainda. Mas eu tenho certeza que quem entrar vai dar conta do recado também. Ele nem pode falar outra coisa, mas eu não vejo ninguém no Santos capaz de reproduzir o que faz o Lucas Lima. Acho que é uma ausência considerável, capaz de fazer diferença. Por isso até, não só pelo momento do Corinthians, que é melhor que o do Santos, pelo fato de o Corinthians jogar em Itaquera, a ausência do Lucas Lima também faz o Corinthians favorito no próximo sábado. Melhora muito a situação do Corinthians, principalmente porque o Corinthians está muito embalado, né? Está bem organizado taticamente, em campo e tal. Os jogadores estão se entendendo, o Jô está fazendo gol, o Rodriguinho faz gol. Estão confiantes, isso aí. Agora, e o Santos está. O Dorival Júnior está insistindo numa solução para a ausência do Lucas Lima que não me parece a mais adequada, que é colocar esse menino Hernandes na função de meio armador. Ele não tem condição para isso, tem outro estilo, né? É um jogador de lado de campo, de velocidade, não é um pensador de jogo. Acho que melhor seria botar o Vitor Bueno. Vitor Bueno. Ele pode cumprir essa função melhor. Já fez isso antes de se transformar num ponta-direita lá no Santos e tal. E uma coisa, eu estava vendo esse menino Vitor Ferraz aí. Se eu fosse o Barcelona, eu pegava ele. Para fazer a lateral. Porque o jogo dele se assemelha muito ao do Daniel Alves. É um cara que marca bem, muito é veloz, está toda hora se mexendo, dribla fácil, cruza bem. Quer dizer, para mim, inclusive, era um lateral que merecia já ter sido chamado para a seleção brasileira. Mas eu acho que para o jogo do... Aí, se mete bem por dentro também, né? Como o Daniel Alves gosta de fazer. Eu, se fosse o Barcelona, ia pegar esse menino aí.